Que houve? Foi mal aí, tiozinho. Eu tava ajeitando meu piá aqui. Tá me ouvindo aí, tiozinho? Perfeito. Show. Vamos ver como é que eu vou jogar. Eu tô com uma live aberta aí no YouTube também. Mas desse jogo? Desse aí, desse nosso aqui. Cuida lá do pino. Esse não é seu. Não, esse é minha filhada. Minha irmã vai vir buscar, ela é, tá, vai ser fotógrafa, ela vai vir buscar meu neném aí pra tirar umas fotos. Mas eu fiz umas lives no Facebook e deu o truck. Eu vi. Tem mira aí, tiozinho? Tenho 4 e 2. Que é uma 6, eu tenho aqui. Aí eu vou procurar um carro pra ir pra aí. 6 eu quero. Deixa eu pegar aqui na loja. Achei até que nós ia ter caído mais longe. Não, ficou pertinho. Olha, boa na live, como eu perco o FPS no jogo. Ah, é. É que eu tô rodando num gráfico mais alto também o jogo. Perco um pouco em gráfico, mas vou jogar com FPS bom. Achei uma 6x. Tá. Eita, mas matei ontem. Ave Maria. Ontem, que nem o Johnny ia dizer, ontem tu tava mal educado. Ontem tava com sangue nos olhos. Ah, mas é legal quando dá umas partidas bonitas assim, é bom jogar. Tu acabou saindo ali, joguei acho que mais uma ou duas, que os guri também saí. E fui jogar um Euro Truck, joguei um pouco e depois fui dormir. Voltar a dormir mais cedo, segunda-feira volta a rotina do serviço.
Mas não é player, né, tiozinho? Não, quer dizer, não é boot, né? Não é bot. Passado, acabou com o meu corpo. Era player aquele cara que era, né? Os dois. Pô, não achei carregador. O que mais precisa de carregador vertical? Carregador estendido, não. E compensador para beril. Tá, o carregador eu achei aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Vou levar ele aqui pra ti. Deixa eu ver se eu arrumo outro colete 3. Cara, acabou com o meu. Tem estendido, eu achei. O estendido também achei. Acabei de achar. Agora já tá de boa, tô rodando a 60 e poucos FPS. Capa 3 aqui. 400 metros, eu acho. Você tá de carro? Não. Mas eu vou. Vendo aí. Essas casas dos fundos aqui tu tinha passado, tiozinho? Já, ó, tá aqui, ó. O que tem lá, tiozinho? Ué, cadê o colete? O capa, pegou? O capa eu já peguei, mas não aí. Eu peguei aqui na garagem. É, eu errei até alugar. Esse do lado direito já foi tudo. Ó, aqui é um drop da mais. Oh, beleza, vamos lá. Não, tá pertinho. Chama menos atenção. Eu tô com a beril, eu tô de beril também. Tô tentando. É. Só caiu esse, né? Não foi direto. Não. Putz, perdi o drop. Aqui, tio. Achei, achei. 110. É.
Vê lá o que você quer, deixa eu. O colete 3, tem compensador e tem a MK aqui, tiozinho. Vai querer MK? Vou. Então, pode pegar. Travou aqui, hein? É uma travada boa. Deixa eu ver. Dizem que a empunhadura vermelha é melhor, né? Para B. Para mim, eu prefiro a vermelha. Oi.
vi ninguém por aí, tio. Não, nem atrás do loot. Vou almoçar depois. Cara, depois da hora que minha irmã sair com o Nenê, eu vou poder jogar mais tranquilo. Agora eu tô... Tá, aí você me chama no WhatsApp. É, vai dar mais ou menos o tempo do senhor ir almoçar lá. Ah, o outro vai cair na cabeça da gente. Baixa, gente. Marquei, ó. Tá de guile, tiozinho? Oi? Tem guile? Aqui tem uma guile. Cadê esse cara atirando aqui em cima? Já vi. Tem silenciador de sniper aqui, tiozinho. Só ver aqueles caras que eu tava atirando ali. Pecado deixar AUG aqui, né? Mas vou deixar. Eu também, se eu tivesse de M4 eu ia levar AUG. Cadê o silenciador? Tá comigo, tá comigo. Aqui, ó. Ô, Dino. Aham. Ó, foi tu atirando em mim. Em mim, não. Quer ali embaixo que eu pegar os caras? Não, vamos pro save. Não, vamos pro save primeiro. Do save a gente vai... É, vem se abrigar, sabe? Melhor saber. Ele tá aprendendo a subir e se pendurar.
Aí ele vem e se pendura na gente. Fecha a porta, Pia, ele vai entrar aí. Um safetyzinho. Tá. Vai pela direita. Brinca com ele, Pia. Cuida ele, não deixa ele cair. Vem, pai, vem. Vem aqui, papai. Vem, papai, vem. Pega um brinquedinho dele lá, nega. Vamos almoçar, depois a gente volta. Sim, depois eu te chamo também, tiozinho.